final de semana, no domingo, dia 1º de maio, por meio da Secretaria Municipal da Cultura, o Horto Florestal teve atrações para comemorar o Dia do Trabalhador, com muita música sertaneja com a dupla Eduardo e Rafael e atividades gratuitas como esportes radicais, brinquedos e jogos de tabuleiro de xadrez e dama. Um dia de muita diversão para a cidade de Limeira.